Identidade é a forma pela qual nos reconhecemos como pessoas. E é um tema que tem estado no centro da nossa vida política e social. Na tradição, identidade era algo que nunca foi posto em questão. Nós tínhamos identidades religiosas, familiares, políticas, étnicas, profissionais, sexuais, etc. Hoje, com as mudanças nos costumes nos moldes contemporâneos, tudo isso está sendo posto em questão. Por um lado, reconhecimento de direitos, ampliação do acesso à cidadania. Por outro, o acerramento das diferenças faz com que tenham surgido o fundamentalismo religioso, o terrorismo associado a ele, a xenofobia em relação aos migrantes. Como conciliar a preservação e o cultivo das identidades particulares e, ao mesmo tempo, a construção de um futuro comum para as futuras gerações? Desafios da Identidade no Mundo Contemporâneo. Tema desta série do Café Filosófico. Como pode o homem sentir-se a si mesmo quando o mundo some? Quando somos obrigados a mudar de país e conviver com uma nova língua, outros costumes e cultura? Quando perdemos um emprego de muitos anos? Ou não encontramos o sentido de pertencimento? São situações que nos abalam. Uma sensação de perda de raízes. E o que acontece quando nos sentimos assim, desenraizados? Quando entramos em terrenos tão diferentes do que estamos acostumados? Que consequências essa situação de instabilidade, de perda de vínculos, pode trazer à nossa identidade e à coletividade? Identidade, do ponto de vista psicanalítico, é uma forma de subjetivação. Forma de subjetivação. É todo o processo psicológico que faz com que nós tenhamos autoconhecimento e autoconsciência de quem somos. A identidade é uma forma de subjetivação particular, porque ela nos permite ter acesso e aceder aquilo que a gente sente e vive como sendo nossa unidade. Existem outras formas de subjetivação: sonhos atos falhos, impulsos, lembranças, sentimentos, tudo isso são formas de subjetivação, são maneira que o psiquismo tem de marcar nossa singularidade e nossa idiosincrasia. Nenhuma delas, no entanto, é tão potente para nos dar o sentimento de unicidade. A identidade, então, ela tem um aspecto estrutural e um aspecto histórico-cultural. O aspecto estrutural é aquele que é comum a todos nós. Ele é formado por duas dimensões. A dimensão que a gente chama de y, ipse, de ipsaidade, é a que nos fornece a experiência de que nossa existência é única em meio à unicidade de outras existências. É por assim dizer uma unidade no espaço, unidade diferencial com outras unidades. E a dimensão idem. Ou a dimensão de mesma idade, é aquela que nos dá a unidade no tempo, apesar das mudanças que nós sofremos. Mudanças físicas, de gosto, de profissão, de estado social. Né? A dimensão de mesma idade é aquilo que faz com que a gente ache que é o mesmo, ou pense que é o mesmo, dos quatro anos de idade até a morte, quando se morre envelhecido. Todas essas mudanças, no entanto tem um fio que a identidade tem na dimensão de psicidade, de unidade, uma das suas regiões de conforto, uma das suas regiões de equilíbrio. A outra dimensão da identidade, ou outro aspecto, o aspecto histórico-cultural, esse não é comum a todos nós. Esse é localizado geograficamente, historicamente, e essa localização histórica geográfica é a localização que eu vou falar aqui da cultura ocidental, na qual nós fomos socializados. Que dimensão histórico-estrutural é essa? Também é uma dimensão bifronte. É a dimensão entre identidade privada e identidade pública. A identidade pública é a identidade que a gente partilha com os outros. Ou pode ser partilhável, lógica ou empiricamente. A identidade de professor, a sua identidade política, a sua identidade das mais variadas possíveis, né? Essa identidade, ela possui traços incomuns que são generalizáveis. A identidade privada, pelo contrário, é o espaço de liberdade de cada um. É ali onde sua idiosincrasia predomina. A identidade privada é o espaço da imaginação, da particularidade afetiva, cognitiva intelectual. É ali onde você respira, onde você ganha densidade, onde você sai da luz do público e vai reencontrar consigo de uma maneira que é única. Essa identidade privada, por isso mesmo, dificilmente pode ser partilhada. Qual é, então, o enredo, o script do meu argumento? É que o desenraizamento que é um fenômeno que eu pretendo abordar com vocês novamente, ele pode fazer com que haja uma crise na identidade. E uma vez que há essa crise na identidade, o psiquismo reage com um tipo de angústia e defesa de angústia que é muito particular e também muito nocivo, muito pesado, muito oneroso para a vida social. Né? O desenraizamento ele pode atingir a identidade de três maneiras principais. A primeira é fazendo com que a mudança na identidade pública desorganize profundamente a identidade privada. O outro que pode haver é que a mudança na vida pública pode fazer com que pessoas que tenham a identidade pública estabilizadas se reconheçam como tendo valores, né, de paternidade ou de profissão ou de filiação política ou religiosa, ou o que quer que seja, pode alterar esse equilíbrio de tal maneira que a pessoa também se sinta desorientada, mais ou menos sem encontrar. E o desenraizamento, enfim, ele pode privar pessoas em determinados momentos de ter acesso, de serem suporte, de se apropriarem de certas identidades que são identidades valorizadas, identidades públicas aprovadas, que suscitam admiração ou que são recomendadas. Essas três maneiras que existem então, do fenômeno do desenarreizamento atingir as identidades públicas e privadas, elas acabam. Produzindo uma sorte de desorientação cultural, que, como eu já disse, nós temos muito trabalho para recompor. Isso dito, o desenraizamento, como eu estou usando agora, é um desenraizamento muito voltado para a ideia do desenraizamento psicológico, para a experiência psicológica do indivíduo. Desenraizamento nesse sentido. É a experiência de perda de vínculos de uma determinada forma de vida. É quando os mecanismos básicos de ajuste e de reconhecimento de si acabam sendo desestruturados, desorganizados. É a maneira pela qual o enraizamento, a maneira pela qual no enraizamento a gente se reconhece como um que é semelhante ao outro, um que é diferente do outro, em suma, todo esse conjunto. De hábitos, de percepções, que nos fazem saber que a gente é um, o outro é o outro e que os dois consentem em tais ou quais práticas de viver cotidiano, mas que a gente espera e aposta um pouco na fidelidade, na benevolência, na previsibilidade de certos gestos, esse conjunto de atos e gestos cotidianos que nos fazem perceber, no meio absolutamente familiar, pois bem a gente pode perder isso de várias maneiras. Isso pode sofrer um terremoto. A perda desses vínculos e a gente ficar como que flutuando é o que eu estou chamando de desenraizamento. Desenraizamento como noção, em ciências humanas, como noção, como conceito propriamente dito, que explica o um mecanismo de formação cultural, é algo recente. Ele começou a ser usado como conceito no século XIX. E, curiosamente, foram os pensadores conservadores, aqueles pensadores antimodernos ou antiluministas que estavam insatisfeitos ou que se achavam desorientados ou órfãos da revolução democrática republicana né, que a França tinha instaurado. Suma os efeitos posteriores da Revolução Francesa, o impacto que teve depois da Guerra Napoleônica, né, o redesenho cultural e político da Europa, com todas as consequências, fez com que esses pensadores eles acusassem o modernismo e o iluminismo como sendo responsável por aquela mudança. Então eles achavam que o racionalismo, o ateísmo, desprezo pela família, pela moralidade tradicional, tinha desembocado numa espécie de nihilismo cívico, numa espécie de falta de amor e de apego pela nacionalidade, pelos valores, pelo país, que eles achavam que era responsável pela decadência do ocidente. Nós estamos sempre revendo o que somos, com vistas à maior liberdade, à maior igualdade e à maior fraternidade. Quer dizer, para esses autores, esses pensadores, desenraizar-se seria você romper o pacto do trono com o altar. Eram nostálgicos do antigo regime da sociedade de estamentos de casta, onde cada um tinha seu lugar e ninguém podia discutir, discutir, né, o que é que era, o que é que significava ser nobre ou plebeu, terceiro estado ou o que quer que fosse. Isso do lado do pensamento conservador, do lado do pensamento crítico, os trabalhos sobre desenraizamento são mais recentes, começaram praticamente depois da Segunda Guerra Mundial. Em geral, todos eles vinham de duas matrizes, né? Uma matriz que eu chamaria marxista e outra weberiana. Qual era a marxista? Era a ideologia de mercado, era o modo de produção econômica, era a criação de desemprego, era a precarização do trabalho, era a acumulação de desigualdades, era a superexploração, o que fazia com que a divisão de classe se acentuasse, etc., etc. No lado weberiano era a ideia de que o aumento da racionalização e da burocratização da vida, pela progresso e crescimento descomunal dos meios técnicos de gestão e de produtividade havia feito com que as pessoas viessem a perder o encantamento do mundo donde a apatia né donde a falta de curiosidade donde a inércia donde se deixar efetivamente cair num pessimismo niilista que vinha de muita dessas coisas bom esse pensamento, Teve é, pensadores, né, teve autores geniais, né, modernamente, o um Marcuse, um Philippe Riff, um Guy Debord, um Baudrillard, né, um Lache, Sénete, e sem contar, eu acho, com o maior de todos eles, que é o Bauman. É um homem de uma cultura extraordinária, um intelectual à la século XIX, efetivamente como a tradição humanista fojou e que acabava num tom não desalentado, mas num tom constatado um pouco sério, que nós destruímos a civilização para constituir bandos de pessoas que, grosso modo, a gente pode dividir entre turistas e párias. tá? Né? Aqueles que têm acesso a tudo, que têm mobilidade, que têm condições de perceber o mundo, né, de uma ótica da águia, enquanto que outros que estão regionalizados, que estão presos aquilo ali, sem nenhuma segurança, e que têm do mundo para falar como Nietzsche, né, a visão de Ram, ou seja, de cima para baixo para cima, sem conseguir absolutamente perceber como se localizar. No próximo bloco. Primeira defesa então, é a reação de ódio. O objeto me frustra, eu não substituo ele por outra coisa. Eu o odeio. Eu quero exterminá-lo, físico ou moralmente. Estar enraizado é talvez a necessidade mais importante e menos reconhecida da alma humana. Enquanto o isolamento se refere apenas ao terreno político da vida, a solidão se refere à vida humana como um todo. O governo totalitário, como todas as tiranias, certamente não poderia existir sem destruir a esfera da vida pública, isso é, sem destruir, através do isolamento dos homens, as suas capacidades políticas. Mas o domínio totalitário como forma de governo é novo no sentido de que não se contenta com esse isolamento e destrói também a vida privada. Baseia-se na solidão, na experiência de não se pertencer ao mundo. Que é uma das mais radicais e desesperadas experiências que o homem pode ter. Arendt ela dizia que o desenraizamento significa a superfluidade e o estado de isolamento e solidão em que a sociedade de massas, com a produção capitalista, produz. É como se aquilo. Que foi sendo e a produtividade crescendo, ela foi desfazendo os estamentos, foi lançando os indivíduos numa espécie de imprevisibilidade absoluta e, mais do que isso, foi fazendo com que alguns se sentissem como absolutamente redundantes. Com eles ou sem eles, o mundo gira. O que eles têm a dizer, sentir ou fazer é igual. Eles estão na margem de uma sociedade. Né? São grupos de pessoas, ordens de pessoas que estão absolutamente fora do circuito cultural, intelectual, etc, e que têm muito pouco abrigo para qualquer coisa que ratifique, que legitime a identidade que eles podem portar. São pessoas esgarçadas que circulam e que transitam sem um ponto de amarração, sem vínculos emocionais de porte. Esse exército, essa legião de indivíduos a que falava, eles são presa fácil de autoritarismo e totalitarismo. Eles buscam o tempo inteiro um lugar no mundo, coisa que a gente vai ver. Muitas vezes o líder autoritário demagogo promete. A classificação da Vaio é outra. Ela pensava no desenraizamento, sobretudo como causador de três grandes fenômenos culturais que tinham um impacto individual grande. Um ela chamava de desordem o outro medo e outra insegurança. Basicamente a desordem é o estado social que lhe impede de fazer aquilo que você sabe fazer, o seu melhor talento. Que lhe impede de exercer o seu dever, que você estava habituado que devia ser feito. Que lhe impede de ser pai, que lhe impede de ser filho, que lhe impede de ser professor, porque ele retira qualquer condição social de exercício disso. Em suma, a desordem é impedir que a pessoa faça aquilo que toda a vida se preparou para fazer. O medo vem da desproporção de força entre alguém que é intimidado e paralisa sua atividade na vida pela ameaça de violência do outro. Finalmente, a insegurança vem da ah, imprevisibilidade da sociedade desorganizada, ou então pela imprevisibilidade do chefe autoritário, quando já está vivendo sobre isso. E uma vez que produz uma insegurança. Esse tipo de angústia que a gente sofre também é um tipo de angústia especial, e aqui eu acho que Freud tem muita coisa a dizer. Normalmente, a angústia freudiana, que a gente está mais ou menos habituado a ver, é a angústia pela frustração do paradiso. Quer dizer, o sujeito investe um determinado objeto libidinalmente, ele é objeto, ele é proibido, pelo complexo de Édipo ou qualquer outra coisa. Eu então retiro o investimento do objeto que é o desprazer, e coloco em mim, na fantasia, quando não em mim como ego, é, como é o caso do narcisismo. Então, a frustração sexual, a frustração da pulsão sexual ou a privação, ela pode ser compensada por aquilo que Freud chamou de realização alucinatória do desejo. Em suma, quando eu sou frustrado sexualmente... A angústia que aquilo gera, ela pode ser recapturada e transformada em alguma coisa que me dá um prazer, um prazer substituto, talvez diminuto, mas ainda é da ordem do prazer. No que concerne a angústia de sobrevivência, aquilo que ameaça a sobrevida, o que Freud chamava de pulsão do ego, o destino é outro. Não há substituto. Em vez de prazer, eu tenho dor. Ou seja, o objeto perdido não há como recuperá-lo, exceto por um esforço, por uma violência pessoal, por uma espécie de trabalho dobrado no sentido de curvar e de contornar a dificuldade. Pois bem, qual é a minha hipótese? A minha hipótese é que, é, no desenraizamento, a identidade desenraizada ela se vê ameaçada por algo dessa ordem. É como se o sujeito imaginasse ou sentisse, né? que ele está sendo privado de qualquer coisa que é sua própria vida. Pode ser a vida física ou a vida moral. No terreno da sobrevivência, a questão é como eu posso ser e o que eu posso ser. Como é que eu vou existir? Como é que eu vou ter experiência de continuidade da minha existência? E com que predicados e de quais maneiras? É uma coisa de base, é uma coisa que soa uma ameaça à ordem vital. E como ameaça à ordem vital, isso também aciona defesas, esse caso da angústia de sobrevivência, da angústia de contrariedade da porção de ego, da angústia de autoconservação, você vai ter defesas que, eu repito, são muito mais complicadas, muito mais difíceis de você resolver no espaço da cultura. né primeira defesa é a reação de ódio. O objeto me frustra, eu não substituo ele por outra coisa, eu o odeio. Eu quero exterminá-lo, físico ou moralmente. A outra grande defesa é a defesa de repetição do trauma. Eu evoco o trauma para quê? Para poder, com a evocação, eu tentar magicamente me transformar e ser capaz de suportar aquela dor. Porque, como eu era, ou da maneira como eu fui, a gente tem de acreditar que aquilo é absolutamente inassimilável. É outra grande forma de defesa da angústia de separação, ou angústia de abandono. A outra grande forma de defesa que existe também né, é a regressão imaginária a um estado anterior da vida ou da cultura em que eu acredito que, se eu voltar. Eu vou poder viver de novo numa espécie de reino encantado onde o trauma do desenraizamento não existe. Claro que essa recuperação do passado, né? ela, e recuperação idealizada, evidentemente, recuperação fantasmática, ela não me tira do presente nem das dificuldades e das adversidades, dos obstáculos que eu estou vivendo. Mas também existe. Finalmente. O último, né, que eu chamaria mecanismo de defesa contra a angústia, sobrevivência, e que eu acho, pela extensão e pelo alcance, o mais nefasto, é eu erotizar, de maneira paroxística, uma pessoa ou um ideal que eu fantasio como onipotente e capaz de me proteger da ameaça de morte. Essa pessoa. É o líder, essa pessoa é o Führer, essa pessoa é o Salvador, essa pessoa. Eu abro mão da minha individualidade para fazer com que ela magicamente reabsorva a minha insignificância ou fraqueza e eu me dilua e ganhe a magnificência, ganhe a grandiosidade falsa que aquele ídolo, verdadeiramente idolatro, aquele ídolo, magicamente vai poder. Suprir ou compensar. Né? No próximo bloco. Esse paralisia, que é a apatia, é tudo aquilo que o governo autoritário ou totalitário deseja dos súditos. O desenraizamento produz uma sensação como se a própria vida física ou moral estivesse ameaçada. E o perigo é que nesta angústia podemos acionar como defesa uma série de reações. Querer eliminar o outro, ou idealizar um passado ou uma pessoa. Reações que obscurecem a verdadeira causa dessa angústia. Medo, insegurança, abandono. No caso da primeira reação, que é a reação de ódio ao elemento frustrante, esse ódio pode ser ódio físico, né? Pode ser desejo de extermínio físico ou de assassinato moral. Se vocês tomam, por exemplo, o caso de uma forma de desenraizamento, que é o sujeito que está enraizado, e o Christopher Bolas diz, de maneira quase patológica na cultura. É o que ele chama de self de condomínio, o self enjaulado. É alguém que está, tal modo, inserido dentro do circuito, ele não tem mais nenhuma capacidade, nenhuma versatilidade para poder absorver o que, é que quer que seja inovação. Essa pessoa, diante do surgimento de novas identidades, segundo a dinâmica da cultura, essa pessoa reage com alergia. Ela acredita que está sendo despossuída de alguma coisa que só ela poderia ter: respeito, dignidade com a maneira que ela vive, com os gostos que ela tem. Isso, parece, efetivamente, um ataque que tem uma profundidade que a gente só mede pela reação, muitas vezes. É claro que uma reação começa, é uma reação que, muitas vezes, abala. E a gente vê, então, todo, todo esse cultivo que existe de raiva, de enraivecimento, né? de polêmicas que ganham um tom absolutamente exorbitante. Um exemplo típico é a questão do racismo no Brasil. Né? Do lado de quem é racista, é aquela ideia. É um absurdo isso, isso não existe, é um pensamento mágico, só existe quando começou a ser dito. Isso agora, a falácia da reversão da acusação é alguma coisa encontrada frequentemente. Não existia isso no Brasil. De repente se começou a falar, e quem começou a falar são uns, deso, uns, uns desocupados, uns ociosos, tá entendendo, uns extravagantes, uns dissidentes, uns ressentidos, gente que não presta começou a criar alguma coisa que nunca existia, que a gente via vivia no universo Gilberto Freiriano. daquela casa grande, daquela cinzala vivendo uma lua de mel permanente, do lado da população brasileira que quer Gozar dos direitos que legitimamente lhe pertencem, você também exige um trabalho psíquico fenomenal. Tal então, exemplo do negro, a palavra negro. A palavra negro foi uma palavra usada toda a vida com um conteúdo pejorativo terrível. A palavra negro foi criada, inclusive, dentro do que a gente conhece como sendo ideologia das raças. Né? Eu digo ideologia das raças porque, um, dos problemas da ideologia é achar que raça é um tipo natural. Não é? Evidentemente, a gente teve, desde o século XIX, dezenas de possibilidades de classificações raciais. Eu vou dizer uma para vocês, para poder mostrar como a narrativa e a construção cultural acaba naturalizando e fazendo parecer algo que é da ordem da pedra, da água, alguma coisa que foi pura invenção de meia dúzia de ideólogos. Tem um naturalista alemão chamado Lorenz Huxley. Esse homem, na época dele, ele vivia disputando com os antropólogos ingleses e franceses, que pelo fato de dominar o mundo, acabaram criando tudo que era de raça para justificar a supremacia do branco metropolitano. Inventaram raça branca, amarela, vermelha e negra. Não deu certo. Bem o Lorenzinho, Quem dizia isso é alguma coisa de absurdo. Isso é de uma extravagância, de uma imprecisão enorme. As raças são cinco. Como é que eles não percebe? São as raças visuais, auditivas, táteis, olfativas e gustativas. Isso aqui é um leque de raças que revela muito mais a realidade do que as pessoas são. Por exemplo, o europeu é raça visual. Por quê? Porque ele é voltado para as belas artes. Ele tem o tato, se você quiser, né? de perceber o belo. Consequentemente, e vai descendo por aí até chegar nos aborígenes, que esses, coitados, são só gustativos e táteis. O resto não. O é olfativo ainda vai um pouquinho para cá, se você quiser, auditivo também, porque tem toda, toda, toda a composição musical. Austro-Alemã, que não podia ser jogada fora como sendo um traço de inferioridade, mas o resto não. O que acontece? Ah, as raças de Lorenzo não funcionaram simplesmente porque a Alemanha não tinha o potencial imperial que a França e a Inglaterra tinham. Eles dominaram e impuseram a gente isso. Pois bem, qual é o trabalho, então, dessas pessoas discriminadas como negro estão tendo que ter? O que eu acho um trabalho excessivo, que era completamente ou deveria ser desnecessário. Eles têm que assumir esse estigma para, de dentro, desmontá-lo. Tem que dizer, eu sou preto, eu sou black, está entendendo? A partir daí, eu quero ter direito, porque, em nome dessa estupidez, vocês discriminaram e colocaram em situação de exclusão milhões de pessoas. Contaram a notícia falsa da colonização, falsa da escravidão, de que as pessoas eram... Preguiçosas, inventaram uma série de coisas para justificar a opressão. Agora, não só tem que ter o trabalho de assumir uma identidade que ele sabe que foi construída com vista à opressão, para de dentro dela construir outra narrativa de construir e mostrar de que engrenagem aquele é, é feito. Além do mais, uma vez que assume isso, ele não pode ser vítima da clausura identitária de ficar aprisionado naquilo. Quando uma pessoa se autodeclara branca, qualquer que seja, né? ninguém diz, bom, agora vai falar um branco. O lugar de fala é um lugar estratégico. O lugar de fala é um lugar absolutamente necessário enquanto você permite a certo? muitas pessoas alcançar o um espaço de liberdade que lhe deu o direito de escolher falar de que lugar ele queira, porque ele quer falar do lugar do humano. É isso que nossos princípios democráticos, é isso que nossa ética, humanista preconiza, pois bem, eu estou dando um exemplo do que é que a relação de ódio com esses tipos que o Bolas chama de normopata. Para o psicanalista Christopher Bolas, a normopatia é um impulso anormal por uma suposta normalidade. São pessoas que vivem com um objetivo quase obsessivo: conseguir validação social. Elas deixam de lado a própria individualidade e ficam tentando se encaixar à força no que os outros entendem como normal. Vivem atrás do que os outros fazem, dizem ou pensam, dentro de redes sociais, tribos ou mesmo de um grupo de amigos. Uma pergunta do Carlos Alberto: é, O anonimato na internet tem propiciado o surgimento de fóruns de ódio, frequentados por pessoas que disparam tiros em escolas, matam pessoas e depois se suicidam. Esses fóruns são espaços de criação de identidade? Que tipo de identidade? É preciso combatê-los? É, eu diria que esses fóruns são espaços de desconstrução de identidade. Eles são fruto do desenraizamento. O que é que se passa, por exemplo, a meu ver, no caso de uma criança que atira e mata coleguinhas, né? Esses casos que a gente chama de assédio, ou de bullying em inglês, que sofreram e que se vingam dessa forma, é porque, por questões psicológicas ou questões de educação socioculturais, essas crianças aspiram de tal modo a serem normopatas, a serem como todos, que elas não suportam que aqueles a quem ela admira como sendo o tipo ideal as rejeite. Se você pensar, no fundo, é a pessoa que, bom, tem um tique, ou tem, sei lá, é um nerd, ou é mais gordinho, ou tem qualquer coisa, ou tem crença espiritual, ou tem uma sexualidade de outra ordem, quer dizer, um modo de fantasia sexual de outra ordem, que a média vai e zomba, discrimina. O desejo dele de pertencer à normopatia de tal ordem que a reação de ódio vai até o extermínio. A mesma coisa, você pode dizer, não desses fóruns de escola, em ordem de internet, mas do exemplo outro, do tipo, que é um tipo médio, é o normopata narcísico, por assim dizer, será é que a gente pode duplicar a normopatia. Né? Mas eu digo isso porque ele se acha que o tipo dele hegemônico ele é um exemplar superior. Então, os iguais que divergem ou não acreditam nele, ele quer exterminar. Isso não é construção de identidade, isso é enrijecimento, isso é desconstrução de identidade, isso é incapacidade de conviver com a pluralidade, incapacidade de viver com a criatividade e a invenção, que são a regra do modo de vida democrático. A outra maneira que você tem de tentar vencer o trauma do desenraizamento. Que sacode, desbalanceia a identidade, da tentativa idealizada de você construir, né, de novo, um passado pré-traumático, quando você encontrasse aquilo que seria sua condição de conforto, em que a repetição da dor tenta transformar a pessoa em qualquer coisa que ela não é para ela conseguir vencer a mutilação identitária que ela está sofrendo. Eu vou citar para vocês um trecho do livro da Charlotte Berhardt, que se chama Sonhos do, Tre do Terceiro Reich. Resumindo, o, o homem lá, ele não é nazista, no sonho, ele é um empresário, ele sonha que está entre os empregados dele, no meio da fila, e ele é obrigado a fazer a saudação nazista na frente de Goebbels, que está no final da linha. Ele tenta o tempo inteiro levantar o braço sem conseguir. Faz o maior esforço para conseguir levantar o braço. No momento que ele consegue levantar o braço com a infame saudação nazista, o Goebbels diz: Eu não quero sua saudação. Ele fica paralisado, com o um braço ali, o Goebbels vai embora. E ele sente, então, um maior constrangimento, um misto de mal-estar horroroso na frente dos subordinados deles. Vocês vejam. O que ele tentou? Ele tentou fazer o que alguém, nesse tipo de situação desesperada, com a violência da opressão, faz. Ele tentou se metamorfosear, ele tentou virar barata. Ele quis, interiormente, até no sonho, ser nazista, como se isso pudesse ser. Quer dizer, a identidade pública de nazista desorganizou o que era o discernimento moral, os princípios éticos mais básicos dessa pessoa, e ele se via obrigado a fazer aquilo. O resultado é que ele não é nem uma coisa nem outra, porque paralisado, congelamento do gesto, ele nem é não nazista, nem nazista. E esse paralisia, que é a apatia, é tudo aquilo que governa autoritário ou totalitário desejo dos súditos. O outro exemplo é o exemplo onde o passado é então é idealizado. O passado é idealizado com uma maneira básica de fazer uma viagem no tempo e voltar. Agora, o exemplo que eu vou dar é retirado da obra-prima da Svetlana Alexeyevich. Se chama O Fim do Homem Soviético. Um depoimento é o seguinte: uma mulher lituana, volta para Moscou, que ela é moscovita, e volta para depois, evidentemente, da abertura, da queda do regime é, patrocinada por Gorbachev. Quando ela volta, ela está com o marido dela, eles estavam lá, ela diz que foram recebidos por uma cidade estranha, desconhecida. O vento arrastava pela rua embalagens sujas, pedaços de jornal, fazia barulho de garrafas vazias. Um velho bêbado com o um peito cheio de medalhas ficava cantando, enquanto estrangeiros riam dele, passavam a mão na cabeça, tiravam fotos e gritavam coisas em italiano, e francês, e alemão. Aí ela pensa: tinham tanto medo de nós e agora é isso. Então o marido vai, e nisso aí, quando chega, tem um camelô vendendo uma série de coisas que eram bandeiras flâmbula, carteira do partido, com decoração militar. E ele pergunta: "Quanto custa essa medalha aí?" Era uma medalha por bravura. Aí o ambulante diz: "20 dólares". E ele diz: "E aquela da Ordem do Lenin?" "Não, essa da Ordem do Lenin é 100 dólares". Então o marido pergunta: "E sua consciência?" E aí começa a briga. Vocês vejam o que é que é o efeito do desenraizamento. É de uma espécie de ressentimento, de uma melancolia de uma tristeza, eles queriam conjugar, aliás, ou fazer coincidir a ideia que eles faziam de um passado idealizado com outras coisas, como eles diziam. É, mas eu lembro perfeitamente que vinham carregar a gente à noite, que a gente via grito, que via soluço, que via bater de porta. E no dia seguinte, nenhum amigo tá, Eles sabem que aquilo ali era o gulag, eles sabem que era a deportação. Ele sabe que era internação em instituição psiquiátrica. Eles sabiam aquilo tudo. Ainda assim, parecia que havia uma grandiosidade no regime stalinista, uma igualdade que era efetivamente mentirosa. O esforço que as pessoas fazem em época de desenraizamento para se transformarem, conviverem com essa divisão subjetiva, é uma coisa gigantesca que só enfraquece, melancoliza, como é o caso desse personagem. No próximo bloco... Quando você abre mão de sua identidade esfarrapada e coloca nas mãos de alguém que você magnifica como salvador, isso tem uma potência explosiva gigantesca. A última é, defesa contra a angústia de morte, que é essa... Eu acho que é a mais virulenta, porque é que tem um alcance social maior, que é a defesa pela criação do fetiche, do ídolo, do salvador. Esse eu creio que é o destino ou o drama daquela multidão solitária, daqueles supérfluos, é o drama da identidade invisível. São pessoas que não encontram lugar, como Bauman diz, né, nem entre o cosmopolitismo dourado vocês quiserem, como o Politismo Dourado é esse grupo de turistas, de pessoas que têm cultura, que têm educação, que viajam, que têm emprego, empregabilidade, que têm renda para ostentar os bens materiais e culturais de riqueza. Né? E os outros que, efetivamente, nunca apareceram, porque pertencem de fato ao lumpen. No meio do lumpen, entre o lumpen esse, tem massa de pessoas que vem estarrecida que todos os valores que eles tinham estão sendo postos de cabeça para baixo. Ele não pode ser mais machista, ele não pode defender a heterossexualidade, ele não pode ser racista. Essas pessoas são massa de manobra para todo esse tipo de, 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 de líder, né? que é um líder que começa a ser fetichizado no que ele é. O que quer que esse líder faça, ele vai ter sempre razão. O exemplo de Hitler é típico. Hitler tinha aquela campanha de raça pura e de ariano. Quando teve que fazer aliança com os japoneses, ou tá com os americanos, ele não teve dúvida. Ele elegeu, ele nomeou os japoneses de arianos de honra. Acabou. Então, se o Führer disse agora, ele não tinha, o que ele disse agora contraria o que era antes. É porque essa é a nova verdade. Isso, evidentemente, é alguma coisa que, quando você abre mão de sua identidade esfarrapada e coloca nas mãos de alguém que você magnifica como salvador, isso tem uma potência explosiva gigantesca. E a potência explosiva gigantesca não vem só da adesão, em primeira instância. A potência explosiva gigantesca vem de dois fatos. Primeiro fato é que não existe regra para poder você saber se está ou não agradando o líder. Porque amanhã ele pode mudar de ideia. E você não sabe se sua dose exata de bajulação e servilismo é a correta. Porque, além do mais, tem concorrentes né, para essa espécie de serviçal favorito. Segundo lugar, porque você não tem efetivamente essa medida porque a medida é o arbítrio né, você começa a querer a disputar quem é o mais feroz súdito, quem é o mais feroz sabujo do líder ou da coalizão no poder. Isso gera o que Balma chama, né, de uma perseguição estridente na criação de dissidentes, na criação de traidores, na criação de falsos súditos qualquer coisa que você passa, para lá ou para cá, pode ser tomado como inflação. E, consequentemente, você tem a instalação de um estado de paranoia cultural, que a gente conhece efetivamente quais são. Olha, o custo humano da angústia produzida pelo desenraizamento, eu acho gigantesco, né? Vocês vão me dizer, bom, mas só tem uma maneira de lidar com a mudança, não. A gente pode lidar com a mudança, sim. Com lidar com a mudança, se a gente internaliza o um ideal de eu, em que a gente diga a mudança é inevitável. A vida é completamente dinâmica. O que eu sei e o que eu creio pode ser qualquer coisa que está subjúdice. Subjúdice de quem? Dos meus pares. Né? Subjúdice daqueles que estão comigo numa mesma comunidade, que aceitam as mesmas regras democráticas de convívio, que aceitam as mesmas regras éticas de convívio. E quais são essas regras éticas? Eu vou citar então aqui, em homenagem a um dos homens mais notáveis que eu tive o privilégio de conhecer, que era o grande filósofo Richard Hort. Perguntaram a Hort uma vez qual deveria ser o nosso horizonte ético. E Hort respondeu: é de estender, tanto quanto possível, a referência do pronome nós. Quanto mais pessoas. Nós dissermos, são como nós, quanto mais pessoas eu disser, eu sou um deles, mais a gente tem a capacidade de não fazer mal ao outro nem a si e não infligir nem humilhação nem dor física. A pergunta que chegou pela internet do Thales: é, o desenraizamento é uma questão geracional? É um fenômeno comum a uma geração? que afrouxou os laços sociais em troca de uma vida mediada por imagens e interações digitais. Eu concordo com você que esse é um dos fatores e é uma definição bastante aceitável do desenraizamento, né? Mas você tem outras formas de desenraizamento. Você pensa nos migrantes, né? Você pense na, nas pessoas que a quem é dito, por exemplo, olha e não vai ter emprego para todo mundo. A pessoa diz, mas como? Não vai ter. Ele diz, mas minha vida inteira eu aprendi que eu deveria trabalhar, que o trabalho dignifica o homem, que um homem ou uma mulher, de uma maneira genérica, sem trabalho não é possível. Que foram gerações e gerações de escola, de família, de teorias, para poder formar. Uma massa de trabalhadores que nos Estados Unidos e na Europa Ocidental deram um pouco o modelo ao mundo de como a sociedade deve ser organizada. Uma sociedade organizada por trabalhadores na base. A gente acreditou nisso. Agora você diz que não é assim, não? Que mudou? Que escândalo humano é esse? Bom, isso desenraizar. Saber que você não pode contar com o que você tem para sobreviver, para se exprimir de modo criativo, para ter respeito e admiração do seu filho, da sua mulher, do seu vizinho do outro. E, de repente, isso lhe é retirado, com uma desenvoltura de quem troca a camisa. Eu acho que isso faz com que você crie uma massa de ressentidos, uma massa de párias, uma massa de supérfluos. Que facilmente vão eleger ou querer ou escolher um líder demagogo, autoritário, retrógrado, que prometa a eles que vai resolver essa situação. Talvez algum de vocês conheça o romance do Alfred Dublin, 1929, que escreveu Berlin Alexander Platz. É notável. É notável, ele mostra como o personagem central, o protagonista, o Franz Biberkopf, como ele tenta ser um cidadão, <laughs> e as instituições não permitem. Ele é chutado o tempo inteiro, ele não tem lugar, ele é supérfluo. Ele vai ser o quê? De novo, criminoso. Tinha saído da cadeia e vai voltar, porque não havia lugar para ele. E além de criminoso, vai trabalhar para o partido nazista, porque ali ele tinha um lugar de pertencimento. Ali ele tem um lugar de filiação, ali ele tem um lugar de importância, que tudo que disseram a ele, que era ético e bom ser, nunca conferiu. Honestidade, diligência, seriedade, compromisso, promessa, nada disso conta na hora de você dizer, olha, não tem lugar para você porque você é precificável. E como seu preço caiu, paciência, eu vou colocar outra coisa. Se eu olho canteandamente para isso, eu digo que não. Todos têm direito à vida, à liberdade e à busca da felicidade. Quer dizer, o lema da Bandeira da Revolução Americana, um deles. Então, eu não posso dizer, porque você caiu de preço na cotação, agora você vai embora para a sarjeta, porque nada do que você tem interessa a quem quer comprar. Eu acho isso um retrocesso democrático sem tamanho e essas pessoas que são justamente as mais vulneráveis ao desraizamento eu entendo quando essas pessoas aderem como fanáticos a coisas absolutamente absolutamente retrógradas retrógradas né mas a um ponto de serem medievais em alguns casos como ideia de cruzada, por exemplo. Cruzada religiosa. Né? Eu acho que ali, se alguém arrebanha pessoas como essa e diz: aqui você tem um lugar, aqui você é o irmão, aqui você é respeitado, aqui que você falar eu vou ouvir. Todos nós, postos nessa situação, tem muita chance da gente entrar nesse barco. A gente é humano. A gente quer o amor do outro. A gente vive para o outro, para a interpelação do outro, para o desejo do outro, desde pequenininho, quando é bebê, e depois em seguida. Sem esse olhar do outro, a gente é o quê? A gente é Caspar Hauser. Aquele caso célebre do menino que foi criado, que nunca lidou com ninguém e que saiu daquela toca quando o professor descobriu Caspar Hauser sabiu, saiu. Ele tinha sido criado sem nenhum outro. Caspar Hauser não sabia quando devia sorrir, quando devia chorar, quando devia ter dor, quando devia estar alegre, quando devia estar contente. Caspar Hauser era um corpo humano esvaziado de subjetividade. Então a gente precisa do outro, a gente precisa do reconhecimento, a gente precisa do pertencimento. Se a gente não tem no lugar A, a gente vai para o lugar B. E o lugar B pode ser o fundo do poço para todo mundo que tem um mínimo discernimento, mas para quem está envolvido com nada ou qualquer coisa ele vai ser qualquer coisa. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. No reino dos fins, tudo tem um preço ou uma dignidade. Quando uma coisa tem um preço, pode-se pôr em vez dela Qualquer outra como equivalente. Mas quando uma coisa está acima de todo o preço e, portanto, não permite equivalente, então ela tem dignidade.